bem bom. Thank you.
do governo imperial, de aprestar uma esquadra capaz de garantir o domínio no mar. Na abertura da Semana da Pátria, durante a comemoração dos 200 anos da independência, a Invicta Marinha do Brasil, a qual teve intensa participação na consolidação do processo de emancipação do nosso país, tem a honra de organizar a cerimônia de substituição da maior bandeira nacional, permanentemente hasteada na Praça dos Três Poderes da Capital Federal. As seguintes representações encontram-se presentes nesta cerimônia: alunos dos colégios Centro de Ensino Fundamental 507 de Samambaia Sul, Centro de Ensino Fundamental 4 de Planaltina, Centro de Ensino Fundamental 5 de Gama, Centro de Ensino Fundamental 416 de Santa Maria, Centro de Ensino Fundamental Sargento Lima de Santa Maria, Colégio Militar de Brasília, Grupo Escoteiro do Mar, Corsários do Cerrado, aspirantes da Escola Naval e crianças dos projetos sociais conduzidos pela Marinha do Brasil nesta cidade. Okay.